Abre aí o Instagram que eu te mandei. Se for só abre o celular. É foda. Bom, a gente vai fazer essa... É tipo um aquecedor. Ele é decorativo e também dá pra cozinhar nele. Vamos fazer uma versão pequena e depois vamos fazer a outra versão ali, ó. Na verdade, vamos fazer uma mescla com essas duas. Aqui é uma mesa, o tubo, e aí é o aquecedor de pellet. Aí eu fiz o desenho aqui, ó. Então é o tubo principal, que é esse. Aí tem o raso aqui pro pellet entrar. Esse tubo de baixo. Aqui vai entrar o pellet, vai ficar aqui. E aqui depois vai ter uma gavetinha para cair a cinza. E esse aqui vai ser onde é a entrada do pellet. Entendeu? Beleza. Só não sei o que é pellet, mas vambora. Daqui a pouco você vai saber. E esse aqui é o vidro que vai ficar aqui, ó. Então tem que dobrar isso aqui. É. E ele faz isso aqui. Aí você tem que soldar tudo, né? Senão vai ficar vazando o Tem bagulho. que soldar tudo. Lixa já ou não? Não, não precisa lixar não. Vamos fazer tudo, isso é o protótipo. Aí esse é aqui, ó. Tem que filmar o máximo de frente de nós aqui, viu, Boca Aberta? Solda tudo também ou só lateral? Hã? Só as lateral, né? É, você vai soldar? É. Aí esse daqui, se já quiser colocar, ele é que é onde vai abastecer. Vem. Aqui tem que ficar meio que paralelo. Vai ficar já. Solda tudo também? Posso soldar tudo. Mas três.